Salve, salve galera! E aí, tudo certo? Seguinte, o evento de Halloween foi finalmente anunciado aí pela Blizzard, beleza? O evento vai chegar amanhã pro jogo, certo? Tem muita coisa legal nova aí, beleza? Eles soltaram um trailer, certo? Eu vou deixar o trailer aí pra vocês, beleza? Deixa o like aí, tamo junto, até a próxima aí, valeu! I have plans for you. Stick with me, and fortune will follow. Frightful. Don't be scared. Did someone call for a witch? Try not to get yourselves killed out there. Happy Halloween! Get ready for a show!